Ah, meus irmãos, dando, dando continuidade a pregações passadas, completando ou procurando completar assunto pertinente à época em que vivemos. Vamos covar nossas cabeças, Pai amado. Queremos aprender de Ti, receber toda a orientação para, neste tempo presente, tão proferida nas profecias do passado sobre as coisas que viriam acontecer e as coisas aconteceram e estão ainda para completar todas as palavras em que nos alertaste fala pois conosco ainda mais e prepara-nos pelo Teu Santo Espírito que cada um dos membros desta igreja esteja cheia do Espírito Santo, e guiado e guardado, eu te peço em nome de Jesus. Amém. Uma vez eu preguei a respeito dessa passagem, e essa passagem, porque a gente às vezes lê o versículo da Bíblia e às vezes naquele versículo encontra um ponto focal que a gente não dá muita importância. Faz dar importância ao seu conteúdo. Mas existe um tópico ali que é de capital importância. Por exemplo, veja só, capítulo 4, primeira, Timóteo. Mas o Espírito com letra maiúscula refere-se ao Espírito Santo. O Espírito expressamente diz que nos últimos tempos, Está falando o quê? Isso, essa, essas palavras não são de Timóteo. Essas palavras são do apóstolo Paulo escrevendo ao Timóteo. Por isso, que Timóteo, não é ele falando, é Paulo falando. Deus revelava a Paulo as coisas futuras. Então, nos últimos tempos, estamos exatamente nos últimos tempos. Apostatarão alguns da fé, dando ouvido a espíritos enganadores Satanás. E doutrina de demônios. Porque doutrina, irmãos, a graça é uma coisa. Graça também é uma doutrina. Mas que doutrina? A graça. Graça que estabeleça cobrança e condições, aquele ladrão que estava do lado de Jesus não obedeceu e não teve sequer um comportamento, batismo, nada. E, no entanto, Jesus diz hoje mesmo a história, porque Jesus diz aquilo, aquele homem creu. Jesus podia falar, desculpe, mas você creu tarde demais. Nós estamos morrendo, cara. Podia até falar gíria lá. Morou. É? A linguagem atual por aí. Mas o Jesus de hoje mesmo estará. O Senhor Jesus, irmão, ele veio. Tem gente que não toma santa ceia, que mora numa distância quilométrica e que não tem igreja lá. O João, por exemplo, tem uma cunhada. Aquela cunhada tanto o marido também, o marido é é uma pessoa maravilhosa, trabalhou na chácara da igreja, fez muitas obras profissionalmente. Mas a esposa dele era uma mulher tão amável, tão temente a Deus. Temer a Deus não é ter medo. Temer a Deus é não perdê-lo. Não ofendê-lo, não desagradá-lo, para ele não virar as costas. Então, é uma mulher temente a Deus, mas não foi batizada ainda e nem toma santa ceia, porque ela está num lugar e ela conheceu Jesus entre nós. Ela conheceu o Jesus que nós conhecemos. É coisa que não tem até explicação. E vai se perder essa alma? Não vai. Porque ela creu no Senhor Jesus. Então, vejamos aqui, ó. Doutrina de demônios. Mas como Satanás estabelece doutrina exatamente onde está a astúcia dele? Porque qualquer condição para você entrar no céu, você não pode isto, é fora do Evangelho. Evangelho é graça. Se você fez aquilo, você já não pode. A única coisa que não precisa nem falar que não pode, pecou contra o Espírito Santo, então não precisa falar. Por quê? Porque quando a pessoa peca contra o Espírito Santo, ele não sabe que pecou contra o Espírito Santo. Então, existe pecado que a pessoa cometeu que eu não preciso esperar vingança. Por quê? Porque ele picou. aqueles que falaram mal de Jesus, Jesus disse, será perdoado. Mas quem falar contra o Espírito Santo. Agora, cadê o Espírito Santo para a gente falar mal? Está falando mal de Jesus. Mas se falar mal de Jesus, ele perdoa? Se falar da obra, porque quando Jesus falou isto? Quando ele expulsava demônio. E quem expulsava demônio? o Senhor Jesus. Mas quem operava? Espírito Santo. Espírito Santo que opera. O poder está no Espírito Santo. O batismo é do Espírito Santo. Dom de cura, Espírito Santo. A fé vem do Espírito Santo. Quando o Espírito Santo abandona o crente, ele perde a fé. Começa a acreditar mais em esperteza e sabedoria. Porque no fundo, no fundo, ele fala de Jesus, amor de Deus, etc., para agradar os membros da igreja. Mas no fundo, no fundo, ele já decepcionado. Por quê? Porque o espírito enganador, já na trajetória do passado dele, deixou-o frustrado e já pecou contra o Espírito Santo. Então, aqueles. Que comete delito proporcional. Aqui está o, o fruto, não é? o, o espírito enganador. Doutrin... Primeira coisa que ele. Está falando de quem aqui? Doutrina? Quem estabelece doutrina na igreja? Quem é? É o pastor da igreja. Então, o pastor da igreja pecou contra o Espírito Santo, já não tem mais como ser salvo. Mas ele continua, espírito enganador, continua enganando o pastor. Doutrina de demônio, Satanás é que dá orientação, dentro, tudo dentro da Bíblia. Mas como, pastor? A Bíblia não é de Deus, o Velho Testamento é lei. Lei é obrigação, não é obrigação de imposto por Deus. É lei é a doutrina de demônios. Satanás estabelece normas e lei. E Deus onde é que está? Está dentro de uma cortina oculta, escondido nas trevas, na escuridão. Está na Bíblia. Só quando Jesus diz: Pai, está tudo consumado, aquele véu foi rasgado de cima para baixo. E Deus então escapou, por pastor, Deus nunca esteve lá dentro. Deus está sempre no céu, na glória, assistindo, junto com os crentes que, que aceitou Jesus no batismo e deixou. Mas Jesus também não está mais agora dentro da, do véu, significa dentro do Velho Testamento. Velho Testamento é direito de Satanás, pecou tem que pagar impossível E o pecado que o pai não conseguiu pagar é cobrado no filho. E se o filho não conseguiu pagar nem o dele, vai ter que... o, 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 o neto vai ter que pagar pelo pecado que ele cometeu, mais o pecado do pai e mais o pecado do avô. Está na Bíblia. Da terceira até a quarta geração. Quem é que vai conhecer o avô? Do tataravô. Nem tataravô você não vai conhecer. Né? Muitas não conhecem nem o avô, pelo tempo casamento. É fácil. Avô é fácil, mas bisavô já é uma raridade. Tataravô, hum, nem imagina. Então, queridos, Satanás, ele trabalha a maioria das igrejas, porque. A continuação da mensagem que eu fiz passado, só uma igreja, poucos serão salvos. E Jesus vai vir antes do tempo, porque o tempo dele dentro da proposição, só que aqui tem um segredo: que Deus usou sabedoria. Sete. Deus usou sete vezes sete. 7 mais 7 é 14. 144 versos 14, já estamos dentro dos parâmetros do Espírito Santo. Só que as igrejas batizadas com o Espírito Santo, que começou desde John Wesley, depois, principalmente aquele dos Estados Unidos, justamente, porque que Jesus foi usar justamente? uma pessoa marginalizada pela sociedade por causa da cor. Por quê? Primeiro, para Deus não existe diferença de cor. Deus mesmo criou para poder provar cada homem é o que ele for. Se o homem viveu na terra, a atitude dele for X, ele será eternamente X, o que ele foi. Não adianta no céu querer ser outra coisa, não será. Por isso que o inferno não é como a gente está pensando. Por, por isso que o último versículo de Isaías, que está escrito do penúltimo, penúltimos estamos reunidos. Alegre, cultuando o Senhor. Depois nós vamos subir para lá de cima assistir os homens que prevaricaram contra o Senhor. E lá nós vamos assistir a vergonha, o mundo da vergonha. Por isso que no Apocalipse, no final, fala a mesma coisa, fala na segunda morte a primeira morte viemos parar aqui todos somos somos todos é, vítimas da primeira morte por isso que estamos mortos o ser humano está morto para Deus a primeira morte agora Deus não porque Deus não é exigente que Deus é rigoroso pecou agora não tem mais nada comigo você não pertence mais a mim não senhor é direito de Satanás, está na Bíblia. Então, Satanás foi vencido. Já foi, em 2018, ele foi expulso do céu. Tudo isso aí, irmão, está dentro dos. Para... Por isso que eu, o catálogo que eu estou pretendendo fazer está me dificultando, porque eu tenho que colocar aí algumas questões que eu não posso falar aqui pregando. Por quê? porque? Porque são é um segredo. Mas por que segredo, pastor? Tem segredo? Tem. Porque tem gente que vai querer fazer uso. Mas o, o comportamento dele não tem nada a ver. É a, a última igreja. A Laodiceia, se não me engano. É uma igreja perfeita, completa, não é nem rica. É podre de rico rico sou, de nada tenho falta, dando glórias a Deus. E não sabe. Estão pensando que Deus não vai ter coragem de me mandar para a perdição. Porque é o tempo que eu construí para ele, essa multidão que eu ganhei, vai multidão inteira. A salvação é para pouquíssimo, não é porque Deus escolheu só que só poucas pessoas continuaram no Espírito Santo eu mesmo para eu voltar eu estava fora cair dentro de mim em consciência como é o evangelho em sua essência então convidei todas as igrejas todas que tivessem teologia dinheiro que nós gastamos Instrumento que nós compramos, a instalação, tudo mais, não quero um centavo de pagamento, leva como presente de graça, mas não seja mais Nepo, desliga, só existe uma condição, se vocês deixarem aceitarem as condições da Nepo, teologia nunca mais, você pode continuar ligado a Nepo porque existe um inimigo da teologia, só que esse inimigo é nosso amigo, é o Espírito Santo. Espírito e, e teologia são opostos. A letra mata, estão todos mortos, Espírito Santo é vida, a vi, vivida direção do Espírito Santo, não direção da, da teologia. Que ensina a metodologia de como você tem que se comportar diante. Da, da, é tudo ensinamento, procedimento. Então, versículo da Bíblia que está escrito X é X mesmo. Espírito Santo explica o significado do X. Agora existe uma outra coisa mais importante: o espírito que habita na pessoa. Se a pessoa tem o espírito. Enganador nele, ele está enganado e não consegue parar em si, fazer uma reflexão. Será que eu não estou enganado? Se eu estou enganado, onde está a verdade? É aí que está. Conhecereis a verdade. É o Espírito Santo da verdade. E a verdade vos libertará. Que verdade? O Espírito da Verdade. A igreja é uma só. O okay. quê? Espírito Santo. Eu já falei aqui, igreja do pastor, que o Espírito Santo falou comigo no sonho. Um sonho que aquela igreja estava preparando, separar da Nepo e levar, e ele tinha um companheiro que também era. Ligado a ele, eram dois. Aí eu chamei ele pessoalmente. O Espírito Santo falou comigo em sonho. Primeiro eu tinha visitado a igreja, eu sentia ali um peso, porque quem é espiritual, que tem comunhão com o Espírito Santo, sente que aquela igreja. Não tem a presença do Espírito Santo, numa paz, numa alegria, gozo, dor, esse fruto do Espírito Santo que eu mencionei na pregação anterior. Eu não encontrei ali, eu pensei alguma coisa está errada nessa igreja. Aí eu cheguei, orei ao Senhor, Deus não responde, pergunta que você não fizer. Perguntei ao Senhor, faz-me saber. O que está acontecendo naquela igreja. E o Senhor falou em sonho comigo. eu chamei o, o cabeça. E falei, porque quando o cabeça faz a cabeça do membro e o inimigo já cria raiz, não adianta querer convencê-los a deixar o propósito e voltar para Nepo mas aquele que tem o espírito Santo alcançou e está na Nepo e continua Nepo ninguém tira então eu chamei e disse olha você leva todo instrumento é uma fábula a Nepo não tem medo de gastar dinheiro com instrumento e o senhor foi tão gentil conosco que o dono da fábrica de todos os instrumentos do mundo maior fabricante de instrumentos no mundo inteiro. O dono da fábrica se tornou amigo da nepo E tudo que o ANEPO quiser, ele compra, paga abaixo do seu valor de mercado, porque o mercado tem que obedecer os valores do mercado de outros países. Não pode vender pela metade. Então o ganho do instrumento é de uma certa forma elevada, fora o, o lucro e a comissão da loja. Mas aquela loja, o dono daquela loja também é também o dono do Yamaha. Quando eu comprei lá instrumento usado, sendo um japonês, na segunda vez que eu fui lá, essa pessoa veio falar comigo, porque ele já tinha avisado lá, quando aparecer essa pessoa, que é descendente de japonês, comprar instrumento usado, me chama que eu quero conhecer. Aí ele veio conversar comigo e perguntou por que, que eu estou comprando instrumento usado. Eu disse que eu era pastor de uma igreja aqui no Brasil, que era tudo gente pobre tudo mais, etc. O homem de Deus, esse homem. É um homem tão caridoso, é dono de uma potência econômica, mas ele é humilde por dentro. Ele ficou tão maravilhado, regalou os olhos e disse em japonês, Sou desca. É. Então eles colocam instrumento, o instrumento usado que às vezes a pessoa coloca, que vem para o Japão, faz turismo e não sabe o que fazer e deixa lá para vender. Para ver se ele faz algum dinheiro, porque ele não pode ficar na rua oferecendo. Então, coloca lá. Quem sabe, por sorte, aparece alguém querendo o instrumento usado. Que no Japão, japonês mesmo não compra instrumento usado. Para eles, é, sei lá, educado a não comprar instrumento usado. Saiu da loja, foi tirada a nota, já não é, não é zero, já não, já não é novo. Então eles têm lá um estoque muito grande de pessoa que vai tocar compra um trombone e vai tocar o vizinho reclama lá é, uma, é a igreja mesmo tem que fazer uma acústica para que o som não incomode o vizinho é, é coisa assim é, uma, é um país maravilhoso né? então houve até uma vez que eu estava aqui em São Paulo e o, o, o Mino estava lá no Japão, Toshi estava no Japão, comprando instrumento. E lá, aquele que me representa tem uma pessoa especial que representa o dono. Ele faz abaixo do custo e ainda abaixo, tirando até o, o valor do, do, da, do lucro. Da, do, do imposto, porque a gente até é livre do imposto. Então, o instrumento cai pela, pelo menos da metade do seu valor. Então, eu telefonei e falei para o Toche. Toche, fala com a pessoa, Fulano, que eu falei o nome, que eu não quero falar aqui na pregação. Diga para ele que você não pode voltar daí sem trazer um clarineta. clarineta. De primeiro, porque existe clarineta para novo iniciante, então uma clarineta normal, igualzinho, o mesmo som, mas para ele aprender. Mas quando ele passa para o nível, não é? porque na verdade o som é o mesmo, é a mesma coisa. Só que aquele de alto valor está na sua estética, na beleza, no. É coisa assim. Então, mas o, o, o Tocho já tinha gastado todo o dinheiro. Só tinha dinheiro já preparado para voltar. Eu digo digo para ele que eu mando o dinheiro depois, mas ele confia em mim. Sabe o que ele deu? Fez doação. Deu como doação. Mas é um homem maravilhoso, dono. Não é também. Mas Deus, Deus, amando a nossa igreja, não tendo dinheiro, nós ter, não falta instrumento. cada vez que nós viajamos para lá, trazemos quanto quisermos. Porque todas as nossas igrejas têm, têm instrumentos, alguns grandes, orque a, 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 a orquestra lá de Santo André é quase do mesmo tamanho da sede. E as filiais, todas as filiais têm orquestra. Então, quem é que fez isto? Deus. Deus é todo-poderoso. Então, queridos irmãos, eu estou colocando aqui o último tempo. Essa palavra dita aqui por Paulo está falando do último tempo no nosso tempo. Porque Deus, nas profecias todas, Está falando do, do último tempo, porque Deus já viu, já viajou no futuro. Deus é o único que a desgraça de Satanás está aqui. Ele não sabia que Deus tinha esse poder da onisciência. Desde o começo ele criou Satanás, era perfeito. E ao longo do tempo ele se tornou tão glorioso no campo musical, ministro da música. E ele começou a ser aplaudido. Glória, louvor a Deus. Era também aplausos ao autor desse tão magnífico arranjo musical. Aplausos. Tal tá pai, tal tá filho, todas as igrejas têm que tomar cuidado, porque Satanás sempre consegue criar um filho. De que forma? Espírito dele. Já tivemos um maestro. Ele formou a orquestra e pensou que o coral e a orquestra era tudo dele. E ele aprontou. Já tinha até um pastor, amigo meu, que o recepcionou, que esse cara era também muito querido. Então ele formou uma orquestra para o final do ano, Natal e Ano Novo. São duas datas comemorativa, um pelo fim do ano e outro pela data do nascimento de Cristo. Que embora Jesus não tenha nascido naquela data, com toda certeza não foi ali, mas como não existia uma data precisa, porque ninguém sabia, escolheram essa data por uma outra razão, que a Jair faz parte da história, aproveitar uma data histórica. É? Então, escolheram dezembro, mas na verdade dentro da Bíblia, a data tem que ser dentro da verdade, da Bíblia. Amém? Então, a astúcia de Satanás, o que ele é, enganador. Assim como Deus enviou o Espírito Santo, Satanás também enviou o Espírito Enganador. Mas ele engana, enganando? Dizendo que ele é não é o verdadeiro? Hum, ele passa por verdadeiro. E faz igual tudo que Moisés fazia, os magos profetas faziam. Tudo aquilo que Elias fazia, cair fogo do céu, ele desafiou os quatrocentos profetas de Baal. Por que Baal tinha tanta gente? Porque Baal, irmão, não é nem nome. A palavra Baal significa senhor. Oh, senhor! O crente não deve dirigir-se a Deus chamando-o de senhor. Por quê? Porque eu já vi até uma oração do, né, de pessoas pregando dentro do, do velho testamento. Venha os teus servos, clama por ti. Você nunca se apresenta diante de Deus como servo. Apresenta de, diante do Pai, aqui é o teu filho gerado de ti, sempre mencione isto. Deus, Criador do céu, como também nenhum anjo no céu, nenhum habitante do céu, arcanjo, ninguém tem genitália. Genitália do homem, a mulher. Onde, onde sai uma, uma, uma criança, bebê. No céu não existe isto. Aqui na terra é consequência do que aconteceu lá. Mas faz parte da jogada de Deus. Porque Deus tem o um poder da criação. Ele cria a palavra, o poder da palavra. Só que Deus usou. Verbo, verbo da vida, haja isto, aquilo se fez do verbo haver, traz a existência o que não existe. Então Deus trouxe a existência de um ser superior a Satanás, que ser Algo que não foi criado pelo Criador. Se não foi criado, Ele criou tudo por palavra, mas Ele criou uma coisa que não foi a vida. Um homem, uma pessoa. Ele criou semente, sêmen, espermatozoide. Como? Com palavra. Tu és meu filho. O filho só é filho que nasce de uma mulher. E a mulher, natural da terra. Então, o Senhor Jesus tinha que ser fecundado numa mulher. Deus, então, o que, que ele fez? Direito dele. Ele criou Satanás com palavra. Só que dessa vez, Deus não criou um anjo com palavra ele criou um sêmen. Tu és meu filho, filho sêmen espermatozoide de Deus. Deus criou um espermatozoide dele. E esse espermatozoide criado por Deus de Deus, tu és meu filho. Aquele espermatozoide era espírito e vida do criador. Então nasce uma criança Filho do Deus Altíssimo, de uma virgem, por isto que o anticristo viria, como falso Cristo, falso enviado. Só que como é que ele vai fazer? Ele não pode dizer que ele é o um anticristo, sendo o um anticristo, então ele tem que colocar a palavra inventou um Jesus que falou com ele. Só que não é o Jesus Cristo da cruz. É um Jesus nascido de uma virgem, só que o dinheiro satanás o faria rico e fez. Só que todo dinheiro tem sua sequência. A maldição por isso que existe todo um procedimento. Aqui existe segredo. Então, segredos do Senhor são para aqueles que o temem. Ele fará saber o seu pacto. O conceito aqui é pacto, acordo. Então, quando Deus der e criar por Jesus, Jesus é procriador. A palavra que o gerou, ele transmite pelo Espírito Santo que habita em nós, passamos a sentir, agir e amar. Quem tem o Espírito de Cristo, como é que é? Espírito Santo. Pensa, age como Jesus. Então, é o meu caso. O de uma solução, eu recusei. Dinheiro, recusei. E não é pouco dinheiro não, irmãos. O dinheiro que eles comprariam para nós, um terreno onde eu quisesse. Diz que o dinheiro compra tudo, compra. É questão de valor. Agora, se eu quisesse um prédio maior de São Paulo, eles pagariam. Mas por quê? Porque eles têm dinheiro? Não. Porque o pai deles está por trás. Quem é pai? Satanás. Porque essas pessoas passam a ser filho do maligno. Não existe dois pais. Só Deus criador através de Jesus passa a ser nosso pai ou Satanás. Por isso que o direito de Satanás, a paternidade a mentira. Então o Espírito Santo se habita no crente, o crente não mente. Ele pode. Eu conheci uma pessoa, um dos maiores amigos. A mulher dele já não é. Agora, ele é um amigo, um músico, que a morte dele me deixou muito chocado, porque era um amigo confidente, uma pessoa muito íntima. Ele escreveu músicas. Eu quero prestar uma homenagem quando nós tivermos um tempo novo. Eu quero prestar uma homenagem, o hino dele, deixar a marca dele dentro na Nepo. A mesma coisa não acontecerá com parente certo ligado, ligado a ele, não está mais conosco. E se voltar, não será aceito de volta. Eu me responsabilizo pelo que eu faço. Aquele pastor que dividiu a igreja, com ele eu tive uma postura diferente. Chamei ele, falei: leva tudo. Precisa dividir, eu dou para vocês. Ali estava até uma trompa que custa mais caro do que um automóvel, porque não é uma trompa comum que não tinha no Brasil nem na Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo, porque é muito caríssima, e veio para nós como presente, Deus. E não temos só um daquilo lá, não. Nós temos, se não me engano, três, três tubas dessa marca. Quem? Por quê? Espírito Santo, irmãos. A Inipo nunca faltou recurso, misteriosamente, só que eu obedeço a Bíblia. Eu não sei ninguém de quem tem, quem deu, se deu quanto deu. Porque na minha Bíblia, se eu falar peco, eu desproviso a pessoa da benção. A pessoa que deu não será abençoada, porque está na minha Bíblia. Só que as pessoas não mencionam esses versículos. Até prega, que você tem que dar, porque está na Bíblia, está na lei, tá menciona até a lei. Não há mais lei para aquele que está em Cristo Jesus. Só existe uma lei, só que não é lei escrita a lei do Espírito Santo, espírito de vida. O Espírito Santo fala no teu coração que ele vai te abençoar e te dar as coordenadas. Abraão não tinha lei, Abraão deu dízimo. Escrito onde? Se a lei nem existia, Espírito Santo falou com ele. O segredo do procedimento e da santificação. Todas as coisas de Deus têm que ter santificação e o procedimento tem nada a ver com o procedimento de subir no morro. Por que, que o povo subia no morro? Porque o morro significa mais perto do céu. Agora eu até estou deitado, às vezes estou fazendo oração. Mas deitado? Sim, senhor. Por quê? Porque o meu espírito está... Eu estou diante de Deus aqui, como se eu estivesse não deitado, sentado... O meu espírito está aqui diante de Deus e aquele momento que a minha mente, o meu coração se coloca diante de Deus, acabo de subir no monte, estou diante de Deus e Deus está diante de mim para me ouvir. Eu posso estar em casa, posso estar na outra casa, posso estar em qualquer dentro do carro, na hora que eu me posto diante de, do Pai. Posso estar com o pé cruzado? Somente desligo o rádio, alguma coisa que perturbe. E coloco diante de Deus. Onde ele estiver, a mente chama. Imediatamente. O nosso Pai é mais do que isto. Antes de eu orar, ele já sabe que eu vou orar. Ele já está. Por quê? Porque o nosso Pai é onisciente. Ele sabe. Por isso que no dia que eu nasci minha mãe conta isto, vários já acontece na pregação. Eu estou diante de Deus e diante dos irmãos com toda clareza, sabendo que se eu mentir estou dando direito a Satanás e eu tenho muito medo, não é de Satanás não, de dar direito a ele. O direito dele está na mentira. Por isso que o próprio Deus me ensinou, que a mentira é quando sabe que não é verdade. Mas se eu, às vezes, cometo equívoco, não lembro de alguma coisa, eu digo que eu não sei, sabendo, eu não estou sabendo naquele momento. Mas depois alguém me informa de uma coisa que aconteceu, caramba, eu não me lembrei. Então eu não menti. Isto aí é dentro da lei de Deus, pastor, o senhor diz que não existe mais lei, não existe lei para nós, existe lei entre Deus e Satanás, existe 24 anciãos de coroa na cabeça, coroa para quê? Coroa para ser rei, são 24 reis, porque 24, 24 é um número perfeito, duas vezes 12, então tudo gira em torno de número, 12 é um dia, 24 é um dia e uma noite, é um dia perfeito completo, multiplica por 6, 6 vezes 24 dá 144, tudo dentro dos parâmetros de divisões. 42 mencionado na Bíblia, meses, é mesmo que 42 anos. Por quê? 42 anos, pastor, é vários anos. Meses é vários dias. Mas se você fizer a conjugação dentro dos parâmetros, dá 1.260, exatamente. 1.200 anos, ou, é, também dá. dá é, eu posso provar no quadro negro. Por isto que 18 anos. 2000, 2000 começa o século 21, 2001, 2002, dentro, durante 100 anos, esses 100 anos é ano de, de Cristo. Porém, todo o milênio, porque também é sétimo milênio, sete mil anos. Então Jesus vai governar este mil ano este planeta por mil anos que está na Bíblia só que nós vamos governar com ele porque por isso que espírito santo o espírito Consolador revela nós não aceitamos era muito dinheiro a Bíblia diz que dinheiro cega cega as pessoas. Eu não quero me vangloriar, é meu temor. Eu tenho medo de temer medo de perder e dar direito a Satanás. Mesmo que eu ia para a cadeia. Isso agradou a Deus, mudou a minha vida. Conheci a Deus agora, depois desse fato nojento. Se isso não tivesse acontecido, eu não saberia. De fato, como Deus é, de fato. O filho pró pródigo era filho, mas não conhecia o pai. Ele só conheceu quando ele se perdeu todo e voltou. Não sou mais digno de se chamar do teu filho, faz de mim como um dos teus trabalhadores, que chama jornaleiro, que trabalha por jornada de trabalho. Mas o pai não deixou nem ele terminar. Abraçou, beijou e fez a festa. Não é? E dando uma festa, que até o filho mais velho voltou do trabalho, que é filho também, ficou indignado. Porque nem ele sabia quem era o pai. O filho descobriu, o pródigo, quem é o pai amoroso. E o filho mais velho é? ficou. ficou Totalmente fora de si. Ele, estando com o pai, dedicando no campo como pai, estando relacionado com o servo, perguntou para o servo, servo não participa de festa? Servo não é filho. Tem gente olhando, "Ó oh, Senhor, manda a benção, abençoa o teu servo, isso é Velho Testamento, tem gente que está no Velho Testamento. Então, pelo Espírito Santo, a gente conhece o pai, dirige a Ele, com intimidade. Só que essa intimidade, cuidado com leviandade. O pai é amoroso, mas cuidado para não entristecê-lo. Então a gente faz de tudo para não desagradar o pai. Agora, tudo que você pede ao pai, ele te concede. Eu sempre pedi a Deus que não me permitisse que eu caísse no laço do engano do inimigo. Então dei a Deus, nosso Pai, o direito de proceder comigo desta forma. Nada tendes porque nada pedis. Quando pede, só pensa o quê? Pede isto, pede aquilo. É? Então tem que tomar muito cuidado. Então aqui, irmão, no último Tempo, palavra profética, apostatarão a alguns da fé, dando ouvido a espírito enganador, doutrina, a pessoa estabelece, doutrina metodista é uma, presbiteriana é outra, batista é outra, cada igreja tem a sua doutrina. Agora, qual é a doutrina verdadeira? A doutrina do Espírito Santo. Onde é que está essa doutrina? No lugar nenhum. Por quê? Porque o Espírito Santo não está na letra, ele está no coração. O Espírito Santo falou comigo. Aquele pastor que atrasou a minha vida, 21 anos na verdade, diz, é, menos de 21 anos me excluiu. Eu era solteiro jovem. Me excluiu como adúltero. Diante da igreja me envergonhou. Né? E para eu voltar para ser membro da igreja, eu tinha que ficar dois ou três anos de disciplina. Isso aí, aquilo me deixou com ódio dentro de mim. Porque ele, ele mentiu. Dizendo que eu fui excluído por adultério. Eu não tinha adulterado. Agora, adultério inclusive quando é casado eu era solteiro e não tinha feito nada e se eu tivesse teria que ser perdoado o Davi é nosso pai ele fez pior do que isso. ele foi perdoado por quê porque ele é diferente Deus adotou ele como filho que qualificação ele tinha só existia uma qualificação nele uma fé diferente dos outros, ele conhecia Deus na sua intimidade, um Deus generoso, bondoso, amoroso, então ele louvava, e as palavras de adoração na sua solidão, como, como pastor, seus companheiros eram tudo ovelhas, na sua solidão ele inventou a harpa para tocar e louvar, para expressar a palavra, e na expressão de palavra direcionada a Deus, quem dava a palavra para ele Espírito Santo, por isso que Davi conheceu, foi o único diferenciado e a diferença está em que não o Espírito Santo, só no livro dele que encontramos quando ele pecou, não retires de mim o Espírito Santo. Como é que ele soube? De quem ele soube? O Espírito Santo nem existia naquela época. Existia, mas ninguém sabia, ninguém conhecia. Então, o Senhor Jesus, descendente de Davi, viria neste mundo, pagaria o direito, a razão inversa, e destruiria o direito de Satanás. E assim foi feito. Por isso que os 24 anciãos jogaram, capítulo 4 de Apocalipse, sua coroa. Já não era mais reis. Rei para quê? Para julgar. Por quê? Porque Jesus encerrou todo o direito de Satanás. Só que Satanás ainda tinha direito. O direito dele estava no homem. Que direito? O direito do homem aceitar o Senhor Jesus ou não. Então daria dois períodos, dois milênios, dois mil anos. Por que dois mil? Para completar então o sétimo terminal, o, o seis. Mil novecentos e oitenta, mil novecentos e Dois mil termina... 2.000 mil anos, começa 2001, 21, século 21. Então esse século inteiro é do Senhor Jesus? Mais do que isto, esse século está dentro de um outro conjugação, lá no tempo celestiais, estabelecido pelos 24 anciãos, durante tempos e tempos, diferenciado de tempos, Daria ao Senhor Jesus, depois de mil anos neste planeta a Terra, Ele no governo, junto com 144 mil, e depois de mil anos, então nós voltaremos à eternidade, já estando com outro corpo, já, já é outra, outra sequência que a Bíblia não fala só que Satanás junto com aqueles que vai ressuscitar muitos nossos irmãos vão ressuscitar agora junto com o Senhor Jesus mas aqueles que já estão condenados aqueles que venderam o Senhor Jesus coisas morreu eles não vão ressuscitar só vão ressuscitar daqui a mil anos junto com Satanás e Satanás vai ser solto solto de quê solto da morte, da prisão, e ele vai fazer novamente a mobilização, vai enganar de novo. Só que ele vai fazer uma tentativa de re retornar a este planeta e tornar é teimoso. Só que o destino não é destino. Os acontecimentos Deus já assistiu e viu que Satanás então Vai ser destituído para sempre, nunca mais, Ele e nem os dele, aqueles que. Aí é já uma outra história. Por isso, queridos irmãos, o fruto agora, as coisas que aconteceram, nós já perdoei da minha parte, e como eu sou pastor, na verdade, Nomeado por Deus e pelo Espírito Santo, efetivamente, eu, pela igreja ferida, destruída, desmoralizada, empobrecida, nós perdoamos. Perdoamos para que sejamos espelho de Cristo, tal como ele é. 1 Coríntios. Capítulo 2, verso 14, 15 e 16. Então, verso 14, está né, dizendo que para quem não entende as coisas espirituais, as coisas de Deus parecem loucura. Isso que eu acabei de pregar. Agora, tem, temos para você poder, verso 16, entender, você tem que ter a mente de Cristo. Cadê a mente de Cristo? Onde é que eu vou comprar? É supermercado? Não. O Espírito Santo faz você sentir, agir, amar, pensar. Você muda. Por isso que eu conheci grandes pastores. Não eram nada. Mas era pastor de milhares de ovelhas, de membros eram todos meus amigos de comunhão íntima entre nós. Por quê? Porque eles não eram teólogos. Mas como não sendo teólogo era pastor de dessas grandes igrejas. Porque grande por causa da multidão. Aquela multidão não veio porque ele é inteligente e sábio. Ele é inteligente e sábio. Pela inteligência que o Espírito Santo deu e sabedoria que o Espírito Santo deu. É o que está acontecendo agora em, Cuiabá, em, em Campo Grande, no Mato Grosso. Um pastor se tornou pastor. Só que ele, com a igreja, começou a murchar, diminuir. Porque ele tem uma coisa: ele tem habilidade, ele tem jogo de cintura. Só que ele não tem uma coisa que é o essencial, Espírito Santo. Então a igreja começou a cair, esvaziar, e na eleição, então, tentaram tirá-lo da presidência, porque sabia que esse homem não tinha o Espírito Santo. Só que ele fez uma panelinha em torno dele. eu me, me, Esse. esse Assunto me veio às mãos. É uma pena, uma grande igreja falida por causa deste homem. Agora tem outros fatos que aconteceram que eu não posso nem mencionar. Por quê? Os homens se apropriam, se tornam até apóstolo e se autodenominam tudo por mentiras. dono, proprietário. Ele pega, usa o poder que ele pensa ter, mas as pessoas ensinaram a doutrina do passado, então eles usam a doutrina do passado, transgride a doutrina e faz o que não deve fazer, substituindo todo aquele pessoal da velha guarda, que eram postos por espírito santo está substituindo tudo por gente da ligação familiar de amizade deles e aquilo se tornou uma empresa de grupo familiar agora até quando isso vai durar estamos próximos da medida do Espírito Santo. Salmo 37, o meu salmo principal. É salmo tão preciso, cada versículo, não é? Confia no Senhor, faze o bem, habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. Deleite está também nele, também no Senhor, e ele concederá o que deseja o teu coração. Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele, Ele tudo fará. Essa palavra parece do Novo Testamento de Jesus. Por isso que Jesus é o filho de Davi. Não é filho só consanguíneo filho espiritual. Porque no Velho Testamento, antes de Jesus, o único que teve Espírito Santo é Davi, na sua solidão, ainda moleque. Tomando conta de ovelhas na solidão, ele começou a adorar o Senhor. Mas de onde, onde vinham as palavras de adoração? Do Espírito Santo. Então ele descobriu o Espírito Santo. E o Espírito Santo começou a dar a ele conhecimento. E fez, o fez perfeito, agradável a Deus com todos os pecados de Davi, Deus continuou amando ele pelo seu valor espiritual. Ele tinha o oh, Espírito Santo, mesmo tendo traído, tendo pecado, com o adultério, tudo mais. Ele ainda pediu: "Não retires de mim o teu Espírito Santo". Por quê? Porque ele conheceu e viveu no Espírito, tendo o Espírito Santo. Para lhe fazer guerra, ele não ia ser o Espírito Santo não falasse que deveria ir. Até para enfrentar o inimigo, o Espírito Santo, dizia para ele, vá pela esquerda. Ele ia, já, Espírito Santo, ele não fazia nada. Sem direção do Espírito Santo. Então agradou a Deus. E é o que eu faço. Eu não faço nada sem o Espírito Santo. Aquele pastor que eu contei agora, que dividiu a igreja, ele levou a igreja, mas não levou o povo todo. Porque, na hora, principais, quando ele declarou que a igreja lá não era mais nem Primeiro, o mais importante deles, é pa, aqui não é mais Nepo? Então me dá licença, porque eu sou da Nepo. E as pessoas mais bem situadas economicamente, que ele estava de olho, que pensou, que era amigo, era amigo, porque todo o nosso pessoal é muito dócil e amável, que ele teve certeza que ia ficar com ele. Porque se tornou muita amiga íntima da mulher, a irmã lá, que tem bens lá, que é dona de empresa. Só que ela veio na igreja, devolveu. Mas tá devolvendo? O que aconteceu? Não, eu vou. Eu, não, eu sou da Nepo. Eu não sou mais daqui. Pois é. Começou logo no começo. Então, queridos irmãos, confiar em Deus, se alguém te tomar, Dê também a túnica. Tomou o instrumento, deixa levar. E nós tivemos um músico lá que roubava a igreja, roubava instrumento musical, e muitos. Deus levou e o irmão dele substituiu. Foi igualzinho, só que diferente no procedimento. Pensou que ia levar, só que ele tinha cabeça mais. Ele pensou que ia levar a orquestra inteira com ele, os músicos também. E o pastor, meu amigo, que recebeu lá, estava todo festivo, porque agora ele tinha uma grande orquestra, um grande coral. Só que aquele coral e aquela orquestra não era da Nepo. Era gente, que ele tinha muita gente. Ele ensinou música a muita gente, então muitos, por, por obrigação, por dever do passado, quando ele fazia um pedido só num período no Natal, as pessoas deixavam as suas igrejas e tocava na orquestra dele somente no período do Natal, cada um na sua igreja, mas no Natal ele se. Então, meu amigo lá pensou que aquele coral era da Nepo. Só que, quando terminou o Natal, do primeiro culto, cadê a orquestra? Cadê o coral? Aí, o maestro sentado no meio do povo, lá do púlpito, ele perguntou: Maestro, cadê a orquestra? Aí, a orquestra fez um sinal de como quem. Não sabia de nada, sabia, só que ele não tinha para onde ir, então deu de entender para onde estava indo, por quê? Porque eu não recebo experiência. Quando um camarada deu um golpe, irmão, não acredite mais nele, é espírito. Experiência me levou a isto, que Deus abençoe. O amor de pai. A graça do Senhor Jesus e a comunhão do Espírito Santo permaneça sobre os irmãos agora e sempre. Amém.